E o nosso primeiro entrevistado, nosso primeiro convidado da segunda temporada do Sem Estúdio é o Preto Zezé. Ele é o presidente global da CUFA, Central Única das Favelas. Ele começou como lavador de carros nas ruas de Fortaleza e anos depois ele criou o movimento Cultura de Rua, atuando pelos direitos dos jovens de comunidades através de ações sociais e culturais. Ele é ativista social na cultura do hip hop e o Zezé já lançou 7 álbuns de estúdio e idealizou o programa Se Liga na TV Verde Mares. Boa noite, Zezé. Muito obrigado pelo seu tempo, tirar um minuto aí do teu dia para ter essa participação com a gente. Opa, boa noite, obrigado. Eu que agradeço o convite. Esse momento aí tão importante do mundo, em que a gente está precisando somar inteligência, saberes e esforços em torno de uma agenda comum para a nossa coletividade. Então, é um prazer estar aqui com vocês, podendo trocar essa ideia. Na verdade, se agravou um quadro, né, que já era muito complicado. Você já tinha desemprego, mais de 11 milhões de pessoas desempregadas, você já tinha, na favela, metade da população vivendo na informalidade, então, vivendo de negócios, né, informais. Uma galera que ouviu falar da promessa da reforma trabalhista, que gera milhões de emprego, mais uma promessa que não se cumpre, né? E você tem ali no primeiro momento, hoje a gente calcula, né, está contando os mortos e tal, mas ali no primeiro momento as principais mortes eram dessa economia de base, que a favela, antes da pandemia, ela produzia 119 bilhões de poder de consumo. Então você teve todo esse setor da economia dizimado, você teve a favela como a mais sacrificada nesse processo, as mulheres dentro da favela são o público mais vulnerável, sempre lançou o programa estratégico Mãe da Favela, que é esse programa aqui, ó. Mãe da Favela, que é um programa de transferência de renda, e o que obrigou a CUFA a, pela primeira vez, a público pedir algo, né? Então a gente estabeleceu essa campanha que a gente fez para mobilizar artistas e tal, depois lançamos um documento com as propostas para enfrentar e reduzir os impactos sociais da pandemia dentro das favelas, e fizemos a nossa reversão da matriz produtiva, no caso, como as empresas falam. Fizemos nossa reversão na matriz de atuação, onde tivemos que afastar muita gente nossa que era de público vulnerável. Tivemos que transformar nossas sedes em centro de distribuição e logística, né, desses produtos que a gente arrecadava. Montamos uma rede de mais de 5 mil favelas no Brasil, com mais de 100 mil pessoas na rua. E hoje chegamos ao número de 5 mil favelas conectadas, atingimos 3 milhões e meio de pessoas e mobilizamos 145 milhões de reais até agora. E acabamos nos tornando a interface entre grandes empresas que queriam doar com foco, escala e eficiência a pessoas que precisavam e pessoas que estão invisíveis muitas vezes a programas sociais ou a programas do Estado e precisavam desesperadamente de alguma ajuda. Então a CUFA se tornou essa interface e é nesses 20 anos de existência da CUFA, é a primeira vez que a gente vem a CUFA fazer um movimento desse e acabou que a CUFA virou, surge essa nova face, né, de parcerização com o setor privado para essas ações de emergenciais. Zezé, Certo? aproveitando o que tu falou do projeto das mães de favela, e buscando os dados, né, a respeito da distribuição das cestas básicas, dos kits de higiene e do chamado Vales Mãe, né, de R$ 120, como foi pensada essa distribuição, né, tanto de cestas, kits e vales para as favelas do Brasil todo? E a gente percebe assim que a região sudeste foi a região que mais recebeu kits, né, cestas básicas, e recebeu também vales mães. Então, por exemplo, de cestas básicas, vocês tiveram mais de 500 mil, né, 500 mil cestas distribuídas. E também vales mães distribuídos
para toda a região das favelas de São Paulo, Rio de Janeiro, Minas, Espírito Santo, que ultrapassou 38 mil cestas básicas. Como vocês fazem essa distribuição? Vocês têm algum critério? Como funciona? Na verdade, parte do critério já é definido pelo doador, né? Eu tenho empresas que são do Rio Grande do Sul, tem empresas que são de São Paulo, que são do Rio de Janeiro ou de Minas Gerais. E o que a gente tem conseguido fazer é convencer essas empresas, quando têm bases nacionais, que possam também expandir essas ações para outros estados. Mas, na maioria das vezes, são empresas que estão muito interessadas de atuar no seu território, onde elas estão, tem elas, as bases delas são no sudeste do país, e a gente tem tentado descentralizar essa ação e tem conseguido, por exemplo, com a rede do Grupo Pão de Açúcar, Açaí Extra, a gente tem feito ações no Brasil todo, né? Mesmo lugares, muitas vezes, que a ação deles não é tão forte. Teve uma ação agora em 19 capitais, foi com a empresa Ultragás e a Supergás Brás, que também foi distribuição de gás. Aí tem, você divide proporcionalmente de acordo com a negociação junto com a empresa, até porque doações, além da empresa doar, não pode dizer, bota aqui, entendeu? Eu posso dizer que aqui é a mais necessidade. E apesar do Norte e Nordeste serem lugares mais difíceis, acesso e tal, onde muitas vezes as empresas não têm base, a gente tem conseguido fazer descentralizar e que o Sudeste do país, que recebe as doações, divida com o resto do Brasil. Zezé, ainda sobre a questão da pandemia, é importante a gente pensar que mesmo o direito à saúde, o direito à moradia serem previstos na Constituição Federal, há pessoas em situação de rua e outras que moram em habitações precárias, que muitas vezes não têm nem ao menos saneamento básico, ou habitam em ambientes pequenos com um número considerável de pessoas, o que favorece a proliferação de doenças contagiosas, assim como é a COVID-19. Pensando nesse aspecto, quais caminhos você vê para a solução desse problema habitacional no Brasil? Esse problema aí, né, Carolina, é inclusive um dos problemas que, quando as pessoas falam que nós estamos no mesmo barco, eu digo, rapaz, talvez a gente esteja no mesmo naufrágio. Mas nesse mar naufragado, tem gente de jet ski, lancha fazendo churrasco, e tem uma porrada que não pegou nenhuma boia e está morrendo, literalmente. Uma das coisas desiguais nesse processo é que parte da população das favelas, ela sequer teve direito ao isolamento social, porque ela é a massa que faz os serviços essenciais. É a menina do supermercado, o cara que limpa a rua, o cara do posto de gasolina, a massa que trabalha nos hospitais, são pessoas que vêm desses lugares. Então, ela sequer tem chance de ter direito ao isolamento social. A outra parte da favela, ela já é isolada socialmente de direitos. E aí a questão urbana, questão de infraestrutura, questão sanitária, é um dos gargalos muito grande, em que o Covid ele não criou essa desigualdade. O Covid é só uma peça de roupa no cabide das tragédias do Brasil. O Covid ele só torna mais nu, e quando as pessoas perguntam para nós, ah, quando vocês querem, quando é que vai voltar ao normal? Eu não quero que volte nunca mais aquele normal de indiferença e de insensibilidade em relação ao que a gente está vendo agora. Então, o que é que acontece? O reflexo disso é o quê? Dessa questão infraestrutural desigual. É que você tem possibilidades e capacidades de se defender muito reduzidas. Não é à toa que agora os dados confirmam que, ó, o perfil de morte do Covid, das pessoas que morreram por Covid, são homens negros de favela. Então, esse perfil, cara, já é um perfil que revela uma face do problema, né? Então, as pessoas, por exemplo, entramos agora na onda antirracista, em algum momento parecia até uma micareta, é, por exemplo, ser antirracista hoje tem a ver com defender o SUS, porque é o SUS que protegeu. A nossa tragédia podia ser maior do que a dos americanos que não têm SUS. Então, esse antirracista defender mais dinheiro no SUS, porque ele fez essa diferença e as pessoas que estão mais, né, vulneráveis, que estão morrendo mais de Covid, são pessoas negras, moradoras de favela. Zezé, aproveitando que tu largou essa estatística, que é verdadeira, por sinal de que a maioria dos mortos por Covid-19 são homens negros de classes sociais mais inferiores, de que, justamente pelo fato deles terem que se expor mais na rua e não poder realizar um isolamento social, como certas partes da população podem. De que forma tu acha que a gente poderia cuidar esse pessoal? Esse pessoal, a gente poderia tentar inverter esse quadro? Como é que a gente poderia fornecer um tratamento e condições sanitárias melhores para essas pessoas trabalharem e garantirem o seu sustento? Agora, no Congresso Nacional, estão discutindo várias leis específicas para a questão do Covid. Você vai ter agora o debate, por exemplo, da reforma tributária. Cidadão que mora na Restinga, ele com certeza ele não ele, ele compra o pão do mesmo preço do cidadão que mora no bairro rico de Porto Alegre. No entanto, os recursos retornam.
para essas pessoas que moram no bairro rico, em forma de saneamento, infraestrutura, a rua está limpa, o caminhão do lixo passa, segurança pública. Mesmo assim, essas pessoas reclamam ainda que o Estado atrapalha ou se mete demais. A pessoa que está lá na Restinga, que está lá no Bonja, ela não consegue ter o retorno do recurso. Ele não consegue. Então, é ele que paga mais imposto. Então, uma das formas é discutir, já que tem... Ah, não tem dinheiro para resolver tudo. Tem não, então a prioridade são essas pessoas aqui, ó. Os recursos vão para lá agora. Nós estamos num momento no Brasil que a desigualdade tomou o centro do debate. Há um debate econômico acontecendo que nós temos que trazer para dentro do processo também de discussão com a população no geral, essa população que está precisando agora de dinheiro, de investimento, de apoio do Estado e do setor privado. E a gente tem que começar a pautar a agenda que é mais importante para milhões de pessoas no Brasil. Hoje, talvez mais de 100 milhões de pessoas estejam com três pensamentos na sua cabeça. Dinheiro no bolso para pagar as contas, comida na mesa para alimentar seus filhos e um pouco de saúde para sobreviver a essa tormenta que nós estamos passando. Zezé, anteriormente a gente estava falando a respeito do projeto Mães de Favela e a CUF, além desse projeto, ela tem outros relacionados com cultura e esporte. Mas eu gostaria de saber se vocês têm algum projeto relacionado com o ingresso do jovem na universidade, principalmente nesse momento de pandemia, com toda a questão do Enem. Nós estamos lançando, acho que sexta-feira, tem que olhar que é tanta coisa que o calendário fica muito número. Mas se não for sexta, talvez vai ser segunda. Eu estou confundindo só com uma data que está muita data para me decorar. Mas nós estamos lançando um grande programa agora, voltado para as mães das favelas, com foco na educação. Será um programa, acho que é o maior programa de conectividade de favelas na área da educação. Porque você imagina uma mãe hoje que trabalha, que tem condições, ela tem uma mulher trabalhando com ela, ajudando a criar os seus filhos, e mesmo assim você imagina o nível de estresse, a confusão que está, tendo milhões de agendas, tudo dentro de casa. Agora você imagina uma mãe da favela nessa hora que está com um, dois, três filhos, quatro filhos, sozinha, ou então com idoso em casa, ela está pensando o que vai colocar na panela agora para os meninos comerem na hora da janta, o que vai ser dela no café da manhã. Então, hoje, a questão da educação ela vai ficar central, porque já tem um déficit, já era difícil a questão da educação no Brasil. Agora você tem um déficit, porque as crianças ficaram em casa, os jovens estão em casa. Já tem muitos problemas, inclusive psicológico, transtorno, angústia, que essa galera já está passando. Então, vai vir uma conta agora, esses 5 meses trancafiado e fora do nosso convívio normal. Isso vai explodir no colo dessas mães e a educação, eu acho que é um instrumento da gente, inclusive, ter que repensar como é que nós vamos retomar isso e refazer as nossas relações, já que durante muito tempo eu acho que essas coisas ainda vão ficar, até a gente encontrar um equilíbrio normal, aceitável e que dê para todo, vai demorar um pouco. Zezé, recentemente agora tu falou sobre esse problema das mães que está tentando ser suprido pelo projeto, né, da favela das mães da favela, desculpa. E nessa meio dessa crise econômica, financeira e que a gente vem passando e sobretudo aqui no Brasil, surgiu no meio disso tudo o auxílio emergencial, que é um aporte do governo para essas pessoas que foram desempregadas e estão sem qualquer tipo de renda fixa nesse momento. Só que, infelizmente, esse auxílio do governo, ele acaba por não... A logística dele, eu acho que não... Acaba por não aportar todas as pessoas que necessitam dele, né? A gente vê aí que, como pré-requisito, essas pessoas precisam de ter um smartphone, um acesso à internet para conseguir se cadastrar e fazer a solicitação desse auxílio. O que é inviável se a gente levar em consideração a realidade em que as pessoas vivem, né? Como tu mesmo falou, muitas delas acabam não tendo um prato de comida para se alimentar durante o dia ou até mesmo não têm condições de pagar o seu próprio aluguel. Eu queria saber como que isso tem repercutido nas comunidades mais carentes e se é evidente essa falta de logística de distribuição desse auxílio nas comunidades e nas favelas. Teve muita, só para você ter ideia, hoje na DPU, Defensoria Geral da União, existem mais de 5 milhões de pedidos de pessoas que estavam dentro dos critérios para receber o auxílio e não receberam. Mais de 5 milhões, né? Se você pega com uma base de 3 pessoas por família,
você tem aí 5 vezes 3, 15 milhões de pessoas. É muita gente precisando urgentemente de alguma ajuda. E, infelizmente, a coisa foi feita meio sem controle, desregulada. É, hoje a gente ainda vê as filas, né, amontoado de gente dentro desses lugares. Você tem aí um cadastro social enorme, que já é acúmulo da própria estrutura de Estado, acesso à pessoa nesses lugares. Infelizmente, você teve muita gente que não precisa, que recebeu esse auxílio, né, cara? Gente, inclusive, da prefeitura de Porto Alegre, eu até estava lendo esses dias, inacreditável, é de pessoas que não precisavam do auxílio emergencial. É ruim porque os mecanismos de participação e de controle da sociedade no Brasil hoje estão cada dia piores. Você não tem acesso a muita coisa, a decisões, a participação das decisões, na elaboração das políticas, a tendência é que aconteça sempre isso, se você não ouve a sociedade, se você não incorpora as experiências exitosas que já existem dentro do âmbito do governo. Muito ruim. Zezé, de acordo com o Data Favela, 80% das famílias nas favelas estão sobrevivendo com menos da metade de suas rendas antes do vírus. E 63% dos moradores de favela fizeram algum tipo de doação na pandemia, enquanto só 49% dos brasileiros fizeram alguma doação. Ou seja, quem tem menos condições de renda nesse momento está doando mais. O que motiva esses moradores de favela a fazerem essa solidariedade? É, e tem uma coisa que é interessante, dos 92% das pessoas que receberam auxílio emergencial, aliás, dos 100%, né, 92% compraram comida. Desses que compraram comida, 62% compraram para familiares e amigos. Então, há um sentimento aí de socorro, de coletividade, de ajuda coletiva, comunitária, que é uma coisa marcante nesse processo, porque nós estamos falando de gente que já está sem. E o pouco que ela arruma, ela divide com outras pessoas. A gente teve agora um caso aqui, Maria Eduarda, em Fortaleza, de que a gente foi entregar os vales mães para 50 mães de uma favela chamada Oitão Preto. É uma área que tem o Marina Park, o hotel onde ficam a seleção, os cantores, o Paul McCartney, quando veio, ficou lá, e todo mundo. E quando a gente chegou lá, tinham mais 50 mães. E a gente só tinha levado 50 vagas porque elas estavam cadastradas. E aí uma das mães liderais levantou e falou: eu queria agradecer o pessoal da CUFA, porque já deram uma força para a gente nessa situação difícil, mas eu queria convidar agora as mães, e eu vou começar por mim, a adotarem outra mãe e dividir os seus vale-mãe de R$120 para colocar outra mãe. Ou seja, ela tinha só 120, cara. E aí ela convidou todas as outras 49 mães que receberam, adotaram mais 49 mães que estavam lá sem nada. Isso para nós foi tão forte assim, porque a gente sabia que elas estavam precisando demais. E é pouco. Mas só que elas pegaram esse pouco e dividiram, foi um negócio assim marcante. Todo mundo, né? Eu lembro assim, eu fico, porra. Aí todo mundo se emocionou no dia, foi um negócio muito forte. Ou seja, há uma pulsação, né, de solidariedade nesse momento de necessidade, dificuldade, que a gente deveria aproveitar para fortalecer outras iniciativas e somar em outras agendas. Aproveitando esse tempo... Desculpa, gente, eu só vou fazer aqui um pequeno lembrete para você que chegou agora. Estamos aqui na temporada do Sem Estúdio, que é um programa desenvolvido pelo Laboratório Convergente da FAMECOS, do Editorial Jota. E essa temporada se volta a entrevistar figuras que defendem os direitos humanos. Hoje estamos aqui com o Preto Zezé. E você que está assistindo, se você tem alguma pergunta que gostaria de fazer ao Zezé, você pode comentar na live que ela pode ser lida. Renato, queria perguntar uma coisa. Desculpa, pode te interromper. Pode ir agora. Obrigada. Zezé, aproveitando esse gancho que ficou da ajuda, da solidariedade, das pessoas que doam, justamente são as que menos têm e mais precisam, eu vou fazer um contraponto. Tu acha que, em função da pandemia, mesmo as pessoas se ajudando nas favelas, tu observou se a violência aumentou entre as pessoas na favela, se a violência está maior, se as pessoas que estão desempregadas, sem amparo, ou mesmo as que receberam ajuda da CUFA, tu percebe aumento nessa criminalidade, na violência?
A violência, inclusive, aqui no meu Ceará, por exemplo, a violência, conforme o Covid matava, a violência também estava matando. Então, porque são processos todos ao mesmo tempo, não é uma coisa contra a outra. Acontecem muitas coisas, assim, não é uma coisa homogênea, né? Tem vários fenômenos acontecendo tudo ao mesmo tempo. A forma que tem uma galera que está preocupada, a grande maioria, tem gente que, pô, já risco bala, fome, desemprego. Então, o Covid é só mais um risco que eu corro. Então, se previnem menos, né? Se cuidam menos. É, até tem um lado da galera que simplesmente ignora também. Então, assim, é como na sociedade brasileira, tá? É uma coisa bem heterogênea do ponto de vista de comportamental, né? É, mas o majoritário são pessoas que se ajudam e que estão tentando construir um momento de paz e de alguns acordos para que nesse momento o único inimigo seja o Covid e não outra pessoa igual a ela ou de uma situação social parecida. Zezé, aproveitando o gancho agora da Renata sobre a violência, 2020 foi um ano muito complicado com relação à violência racial. Nós tivemos vários episódios de violência contra negros e gostaria de saber, essa exposição relativamente maior, uma exposição diferente que esse ano nos proporcionou, está fazendo alguma diferença, de alguma forma, em relação à violência nas favelas, em violência policial? Tá explicitando mais, né? Tá mais explícito. Exatamente. A violência contra os negros no Brasil tem repercussão no George Floyd, mas no Brasil 45 mil George Floyd são mortos todos os anos. A questão é que agora está sendo filmado, divulgado, sendo colocado, mas o Brasil ainda está muito longe da realidade, da responsabilidade da sociedade brasileira com os efeitos do racismo chegarem pelo menos perto do que acontece nos Estados Unidos. Né? Aqui ainda há o processo da negação, aqui ainda há um processo... Você vê agora, continuam matando gente negra, morreu agora um jovem, levou tiro. E parece que as vidas negras deixaram de importar quando virou onda, deixou de virar onda, entendeu? Parece que a micareta antirracista passou. E quando o racismo, ele não para. O racismo é a única instituição no Brasil que ela funciona plenamente e não faz isolamento social e nem faz quarentena. Está funcionando 24 horas e é super eficaz no Brasil. A prova que está aí as vidas negras sendo mortas todos os dias, né, cara, e violentadas. Mas eu acho que o que está acontecendo também é que muitas lideranças, muitas agendas da população preta estão avançando e conforme avança também incomoda. E como é espaço de poder, ninguém quer dividir o poder, né? Então tem que conquistar e ocupar os espaços. E aí isso gera também a visibilidade desses conflitos. Zezé, justamente sobre isso. Como nós brancos, o que a gente pode fazer para ajudar com que esse índice de mortalidade de pessoas negras diminua? O que a gente pode fazer de forma efetiva que vai fazer funcionar, sabe, além das manifestações nas redes sociais? Agora vai ter reforma tributária, defende ter dinheiro para as mulheres trabalhadoras, aumentar o salário mínimo a mais do que o governo aumentou, tem que ir para aí. Usar o privilégio de vocês que os polícias não têm coragem de agredir para proteger as populações vulneráveis, usar os espaços que vocês têm, é isso, tem que usar esse espaço aí de muita coisa que vocês têm acesso para fortalecer essa agenda antirracista. Eu acho que tem muito compromisso. Tem muita coisa para ser feita. Então, vamos ver aqui na área da comunicação, publicidade. A gente está vendo um monte de agência começar a querer fazer campanha de racismo sem contratar as pessoas negras que poderiam estar fazendo isso. Né? E toda hora vem uma pergunta. Se eu fosse cobrar R$1 por cada pergunta, o que, que os brancos podem fazer, eu já estava com muito dinheiro, hein? Nem trabalhava mais. Então, assim, tem muita coisa. Procurar se informar, saber como é que colabora. Tem muito conteúdo, tem muita experiência prática. Pensar sempre que for tomar uma decisão que envolve ocupar espaço, visibilidade e um tipo de poder ou inclusão, imaginar que aquele espaço tem que respeitar a diversidade. Está na sua mão decidir. Quando eu sou diretor de um RH, um diretor do departamento, e vou contratar um professor, uma professora, quando eu vou conversar com a editora para escolher que editores eu vou ter na minha grade, eu estou decidindo ali sobre um parâmetro de visão. Se eu continuo mantendo o padrão branco, igual um amigo meu perguntou, ah, mas se eu botar camisa 100% branca, eu falei, faz efeito nenhum, cara, já é 100% branco, não adianta. Então, é como é que a gente, da nossa diversidade, que a gente se orgulha de ser um país de raça e tal, como é que isso se reflete em todos os espaços de poder? Olha, se você começa a olhar ao seu redor,
você vai ver que mesmo a sua vontade, ou então, porque você leva para o campo da vontade, né, porque é uma questão estrutural, a sua leva para o campo da vontade, dizendo que é uma vontade, não, mas a minha vontade, não, mas o que eu acho, infelizmente, não é o que as pessoas acham. Existe uma estrutura que construiu relações que transformam diferenças em desigualdade. Nós temos que ir para cima dela. Então, quando a universidade começa a ter mais gente preta dentro, quando os cursos começam a ter mais gente preta dentro, você começa a ter diversidade na prática, porque não adianta só um movimento espontâneo, voluntário, que isso aí acaba virando uma boa intenção, mas na prática não vai mudar muito. Zezé, como a Fabrini mencionou sobre as manifestações em redes sociais, você acredita que as redes sociais, por proporcionarem um ambiente de discussão, auxiliam a desconstruir a ideia que muitas pessoas têm de uma favela que é muito estereotipada e não corresponde à realidade de muitos habitantes das favelas brasileiras, ou que a internet auxilia mais a perpetuar esses estereótipos? É um movimento em várias frentes. A favela já ocupou a internet e está fazendo a linguagem dela. E os que estereotipam também estão. Mas a cultura nossa de comunicação é ver esses lugares só como lugar de tragédia, de violência, de medo, de desigualdade, nunca de potência. E as favelas que estão reconstruindo esse enredo e fazendo mudar o olhar e a percepção, transformando estigma em carisma, transformando, a partir de uma agenda positiva, a visão das pessoas que moram fora, que moram dentro da favela, sobre esses ambientes, sobre essas pessoas. Então, está havendo aí uma mudança grande, estética, política, de ocupação de espaço e de linguagem, que a favela está produzindo novas leituras e novas narrativas, que é a palavra da moda, para tirar a favela das páginas policiais e levar ela para o caderno de economia, o caderno de política, aqui os eventos de comunicação, para que os pretos não fiquem só falando de morte e sofrimento, até porque a gente ama, a gente sonha, a gente produz cinema, produz comunicação. Zezé, a gente recebeu uma pergunta aqui do nosso público. Tem alguém público. Com eco aí, hein? Acho que a gente conseguiu já reparar. Acho que foi. A gente recebeu aqui uma pergunta do nosso público, a jornalista Kelly Matos, que é formada pela Famex, pela PUC. Ela pergunta o seguinte: como fazer para que os brasileiros parem de negar o racismo e parem para refletir sobre o mito da democracia racial? Ela ainda pergunta: é possível superar o racismo estrutural? O que falta? É possível e é necessário, porque assim, os pretos são inimigos do impossível, certo? Você olha a realidade da população negra no Brasil, você tem 520 anos de Brasil, 388 anos, essa população negra, ela valia menos que os animais, porque os animais tinham direito a comer, dormir e ter um lugar para ficar. Os negros não tinham. Os negros eram mercadorias. E quando você tem a abolição, você tem um despejo oficial dessa população jogada na rua. Então, você imagina dia 14 de maio, um dia depois da Princesa Isabel fazer aquela coisa maravilhosa que foi libertar os negros, que na prática significou um despejo. No dia 14 de maio, os negros não tinham emprego, não tinham nada. Então, eles foram, voltaram para onde? Para as fazendas para pedir comida. Em torno de 70% das pessoas que foram para a liberdade, despejadas à sua própria sorte, voltaram para a fazenda para trabalhar de graça por comida. E aí, o que acontece com o Brasil? Não estamos falando de uma minoria na população, estamos falando de mais de 50%. Se o país acha que vai se desenvolver, se a nação vai avançar sem incluir essas pessoas, nós corremos o risco de construir um país que avançou e uma população que ficou, que aí virou uma anomalia, porque você não pode falar em democracia, em nação, ou igualdade, ou justiça, se mais da metade da população tem seus direitos e o acesso, né, à riqueza produzida, literalmente, são privadas disso. Então, uma das coisas do Brasil, primeiro, é assumir que isso. Eu acho que o mito da democracia racial, o caos por terra, o que nós temos mais grave é porque o racismo brasileiro é sofisticado. Se a gente perguntar quem é racista no Brasil, se existe racismo no Brasil, todo mundo vai dizer que existe. Quando você pergunta quem é racista no Brasil, ninguém assume. É sofisticadíssimo, só que ele não é dissimulado, como diz. 45 mil pessoas negras mortas não tem nada de racismo camuflado, gente. Né? A base da pirâmide ser de mulheres negras pobres, não ter salário, estar se lascando sozinha, não tem nada de dissimulado e camuflado nisso. Pessoas serem mortas na rua agora por violência e brutalidade policial, tem nada de camuflado disso. Quem é negro está ligado que não tem nada de camuflado. Está tudo a olho nu, está tudo... E, muitas vezes, passando literalmente em branco, sem dar nada. Olha só, tem uma lei que racismo é crime inafiançável. Puxa com os arquivos quantos casos teve de racismo e quantas pessoas continuam presas. Não existe. Tá? O Brasil é sofisticado disso porque o Estado brasileiro fez escolhas para que isso acontecesse, escolhas políticas,
a ciência elaborou, a academia elaborou, né, a estrutura de poder se preparou para que essa população que construiu o Brasil, que gerou riqueza, que deu as bases da economia para o capital empreendedor se instalar, ela foi literalmente alijada de todo o processo de oportunidades. Zé, primeiramente eu queria me desculpar com a audiência, nós enfrentamos um pequeno problema técnico, o microfone do Felipe não está funcionando, estão sendo problemas com o áudio dele, então ele não está conseguindo fazer as perguntas que ele gostaria de fazer, então ele mandou uma pergunta para eu ler para ti, Zezé. Ele falou, a lista de 14 recomendações que a CUFA fez para o poder público no início da pandemia incluía desde a distribuição de materiais de higiene até a liberação de pontos de internet para que os moradores tivessem acesso às informações sobre a doença, quantidade de leitos, maior que disponível para o SUS. E quais dessas conseguiram ser, de fato, aplicadas? A renda básica agora já criou uma frente parlamentar com 215 deputados, mais 23 partidos políticos. Acho que só o Partido Novo não concorda com essa frente, não está nessa frente. Espero que mude de ideia. Isso é uma vitória. Agora vamos trabalhar para que a renda básica aconteça de fato, na prática, né, que eu acho que nesse mês agora vai ser discutido muito esse tema. Infelizmente, muitas das sugestões que a gente deu, o setor privado foi muito mais adébito, principalmente na área de doações, do que o setor público, né? O setor público, nós estamos esperando, o setor público, eu acho que ficou preso nessa coisa do respirador, da UTI, né? Que era emergencial, salvar a vida das pessoas. Mas agora precisa dizer o que veio com outras políticas e com outros parceiros, incorporando, inclusive, o que foi feito pela sociedade, que deu um show de organização, principalmente a de base popular, no sentido de, literalmente, se salvar vidas, né, cara? Zezé, boa noite, é um prazer falar contigo. Agora há pouco a gente estava falando sobre as ações da CUFA nas comunidades e tu acabou citando que a favela, né? Eu concordo plenamente contigo, que é uma potência muito grande que produz cultura. E as ações da CUFA, vou citar o exemplo da Taça das Favelas, que recentemente revelou o jogador Patrick de Paula do Palmeiras, é uma das ações que ajuda a explorar essa potência. Tu acha que o resultado dessas ações estão ajudando a mostrar esse lado da favela de potência e quebrar os estereótipos? Com certeza, né? Lógico que a Taça das Favelas não é um projeto para transformar meninos em jogadores, até porque é um movimento de mobilização através do esporte, mas é muito gratificante quando um menino como o Patrick, ele vai para um time como o Palmeiras, um dos maiores clubes do país, ganha o campeonato e, ao citar, ele fala da Taça das Favelas como... É mais do que um jogo de futebol, né, cara? É um jogo da vida dele. Então, isso é gratificante para nós, porque milhares de outros jovens estão vendo isso também numa possibilidade de mostrar o que a favela veio. Teve ele agora, mas teve o Ronald do Flamengo na Taça das Favelas passada, que ele fez uma fala muito forte sobre isso. Eu estava lá, inclusive, ele estava chorando, que disse que todo dia ele viu amigo dele morrer, notícia de amigo dele que é preso, disse que é amigo que leva tiro, disse que alguém conhecido morreu, e naquele dia a favela ia ser notícia boa, que era ele no Flamengo, que era o Gogó da Ema ganhando a Taça das Favelas, que era a favela estar nos cadernos de esporte, não no de polícia. Então, assim, lógico que não é a mudança vai vir porque o menino está, mas são essas mudanças linkadas a um movimento coletivo na base que vão movendo as estruturas e vão mudando os valores. E isso é muito positivo e muito forte. Zezé, continuando na Taça das Favelas, nós sabemos, ou a maioria daqui sabe, que foi um esporte que chegou aqui no Brasil através de uma elite e que os negros não eram permitidos para jogar até 1920, por aí. Eu queria saber, que além da prática do futebol, de que outras formas eles têm contato com essa história? Com a história do futebol, que os negros não jogavam futebol? Isso. Na verdade, tem a prática no dia a dia, né? Quando o cara não tem dinheiro para sair de casa para ir para o clube. Quando um cara que nem o Garrincha morre pobre. Quando o Pelé, o rei, continua sofrendo racismo. Quando o Aranha é chamado de macaco aí dentro do estádio, aí no Rio Grande do Sul, como o Tinga foi, como outros foram. Então, ele não... A história é a vida dele. A vida dele já é a própria história.
A vida do preto brasileiro já é uma militante, ele nem lê muito, ele já convive com isso o tempo todo. Agora que nós estamos tendo referência, o Pantera Negra, né, o Lewis Hamilton, então assim, tem vários, né, o LeBron James, tem referências gringas, mas tem referências pretas aqui, o Emicida, o Djonga, o Racionais, o MV Bill, né, a própria Kufa, então assim, tem várias referências de negros e negras que estão dentro do Brasil trabalhando para fazer, para, na verdade, reescrever a história que foi apagada. Parte do despejo não foi só os corpos que foram despejados. A história foi apagada, construiu outro enredo para justificar toda essa injustiça que foi feita. Foi trazido famílias, né, de europeus para trabalhar aqui com a ideia de melhorar, embranquecer o país, era a ideia de melhorar o país. Inclusive, o próprio Rui Barbosa, segundo ele, rasgou o documento da escravidão para não fazer vergonha ao país no futuro, mas acabou também acabando uma parte da memória de algo que a gente quer que nunca mais se repita. Por isso que lembrar e trazer essa história, apesar de ser dolorosa e traumatizante para muitos, é importante para o Brasil não retomar e cair nesse erro. Você jamais vai ver um judeu com a bandeira do nazismo ou a foto do Hitler em casa, porque tem uma memória, tem uma história construída para que aquilo não se repita nunca mais. Então, o Brasil poderia criar vergonha na cara, sentar no divã e ajuntar esse monte de amontoado de recalque, de mágoa, e se resolver. Do contrário, vai viver essa esquizofrenia, essa crise de identidade, um país que quer ser europeu com maioria negra. E nunca vão ser, a não ser que eles mandem a gente para outro planeta, outro país, mesmo assim não vamos dar um jeito de voltar novamente. Zezé, a respeito da representatividade negra dentro da favela, a CUF ela tem um projeto que se chama Maria Maria. Qual a importância dele dentro da comunidade da favela? A CUF ela tem um princípio. Toda a liderança da CUF será metade homem e metade mulher. Então, isso não é nem debate. Mulher não está pedindo cota na CUF para nada. Lá é obrigação. E se não tiver, vai ter intervenção. Vamos intervir e vai ter que botar a mulher preta ali para dirigir a CUF. Então, isso é uma decisão. O Maria Maria ele é um projeto que junta muitas potências das mulheres. Então, é um bloco das mulheres, né? As mulheres tocam o bonde lá e decidem, e o homem não apita nada. Tu falaste agora há pouco, Zezé, sobre a questão da representatividade brasileira e internacional, né? E isso é uma coisa que eu gostaria de saber. Infelizmente, a gente vê muitas dificuldades para um jovem que nasceu na favela ingressar em uma universidade, por exemplo, e acaba vendo caminhos como futebol e a música para se sustentar, tirar seu sustento. De que forma que a gente pode incentivar esses jovens a buscarem os seus sonhos de fato de ingressar em uma universidade, cursar um curso? Acho que a mudança de percepção de que essa juventude é potente muda tudo. Muitas vezes eles estão fazendo, é só dar o plus, nem precisa chegar com nada lá feito, já está rolando. Vou dar um exemplo. Eu levei um grupo de jovens, filhos de grandes empresários, de banqueiros e tal, para conhecer um projeto de favela. Quando cheguei lá, eles tinham aquela ideia de projeto, de qualificação profissional e tal, e um dia os meninos estavam lançando break. E vendo num videozinho que eles tinham, uma televisãozinha, com o pendrive, eles botaram e vendo o vídeo, no computador, aliás, né? Os passes de meninos da China, da Alemanha e dos Estados Unidos. E montando, vendo aqueles caras dançarem, que são os melhores do mundo, e tentando montar deles próprias, pensando em disputar com aqueles moleques. Então, porra, quando eu tinha a juventude de favela, era o lugar barroso, estava difícil na época, foi uns 10 anos atrás isso. Situação difícil, social, não tem rua, não tem nada, não tem nome, não tem CEP. Você vê a juventude daquela favela que, uma, conecta uma rede mundial de computadores, baixa vídeos do YouTube, se reúne em grupo, junta todo mundo um real para ir para a Lan House para baixar esses vídeos, coloca no computador, ocupa um espaço lá de alguém, um quintal, e vão produzir sua própria coreografia pensando, se sentindo potente a ponto de disputar com os americanos, alemães e chineses. Essa juventude não é carência, a juventude é potente, essa não tem oportunidade, pô. Eu só falo, ah, o Zé Zero, lavador de carro, e agora presidente da CUF lá na ONU, Nova York. Isso não pode ser um exemplo. Eu não quero que os jovens, né, negros das favelas, as jovens, elas tenham que passar pelas mesmas privações, mesmo problema, mesmas perdas, né, os mesmos desencantos, sofrimentos, angústias e violências que eu passei. Não é justo isso. Imagina só se o Zé Zé fez tudo isso passando por isso,
Imagina ele tendo oportunidades iguais. O Brasil era outro, nós tínhamos um bocado de Zezé médico, engenheiro, arquiteto, cientista, professor de universidade, dono de grandes empresas, CEO, né, dono de veículos de comunicação, presidente da República, governador. A gente teria um Brasil melhor. O racismo inviabiliza o Brasil. E a representatividade é importante que ela não seja uma coisa de legitimar o discurso meritocrático. Ah, eu consegui. Negativo, todos nós somos frutos de movimentos coletivos, iniciativas, seja da nossa mãe, que lavou roupa e aí levou o resto de comida da casa do Playboy para a gente comer, o brinquedo quebrado no Natal, até os movimentos sociais que estão junto com a gente aprende coletivamente. Então, não adianta nada ter uma representatividade na TV ou em espaço de poder se a maioria dos meus estão em situação de desvantagem. Nós queremos liberdade por inteiro, não pela metade, cara. Zezé, aproveitando o que tu falaste sobre ter parado de estudar cedo, né? Como foi isso para ti, assim, naquela época tão pequeno, parar de estudar? Eu vi que tu foi levado pelo teu irmão, né, para começar a trabalhar. Como criança, um pré-adolescente, como que tu encarou isso? Tu considerou isso uma coisa tranquila? Como isso aconteceu para ti? Tu não tinha alternativa? Tinha que ser daquela forma, né? A gente sabe que teus pais também eram pessoas, assim, trabalhadeiras, enfim. Como isso funcionou para ti naquele momento? Hoje, como tu enxerga a tua decisão lá atrás? Na verdade, muita das coisas não foi decisão. Eu tive muita, foi sorte, né? Eu sou da geração de que tinha uns 30 a 25 jovens, sobraram 6 ou 7, 5. E a maioria morreu e está preso. Então, na verdade, eu tive muita, foi sorte, um sobrevivente. Minha mãe segurou uma onda assim inacreditável, porque muitas mães não conseguiram segurar a onda dos seus filhos, né? Infelizmente perderam eles. A guerra nas ruas era um negócio na minha época muito louco. Imagina hoje que tem mais arma, tem mais confronto, tem mais máquina, tem mais combustível, tem mais carro, tem menos medo, tem menos apego à vida, né? Tem mais cobrança, tem mais pressão, rede social, tudo instantâneo. Uma coisa muito louca. Mas assim, eu penso que uma das coisas também que ajuda foi eu ter sorte de encontrar pessoas que foram mudando muito minha visão de mundo. Desde amigos que eu conheci, desde o rap, desde o Celso, que é o criador da CUFA, que é uma grande escola de formação de lideranças, que me pegou já preparado dos movimentos que eu fiz parte, mas precisava algo mais, né? Aquela coisa de qualificar melhor, organizar o discurso, politizar a revolta, organizar aquele ódio que existia louco na nossa cabeça e para vir para um desfecho prático, né, cara? Então, a gente é resultado também desses processos coletivos, mesmo que a gente atue sozinho. Muita gente, vários amigos que estavam comigo nas mesmas coisas que eu estava, pessoas que acreditaram em mim quando outros acreditavam, né? As quedas, os tombos, levantar de novo, correr. Nós estamos na favela sempre, nós estamos em rede, nós nunca estamos sozinhos, mesmo que a gente nem perceba. Recebemos mais uma pergunta aqui do nosso público. Dessa vez foi o Felipe Conte, nosso colega do editorial. Ele pergunta sobre a comunicação dentro da comunidade, Zezé. Ele pergunta assim: uma das recomendações da CUFA foi a liberação de pontos de internet para facilitar o acesso dos moradores às informações sobre o Covid. Ele quer saber como que está o fluxo de desinformação, né, as chamadas fake news, dentro das comunidades, com essa enxurrada de informações. A desinformação, cara, eu acho que no Brasil ainda não foi levado a sério isso como devia. As pessoas deviam comprar o livro da Patrícia Campos Melo para ler, para saber o peso do que é um problema de desinformação. Bom exemplo. Desinformação no sentido de não possibilitar informação e desinformação no sentido de desinformar mesmo, dar uma mentira como informação real. Se uma pessoa hoje tem informações sobre sintomas do Covid, ela consegue fazer um diagnóstico, um autodiagnóstico, ela diagnostica, pô, estou com Covid, os sintomas esse aqui, corre para a enfermaria. Chegando lá, se não tiver, tudo bem, vai embora, está com outra coisa, mas ela alertou ali, conseguiu ter discernimento, capacidade de avaliação, que ela estava com sintomas, ela corre para a enfermaria. Ao correr para a enfermaria, se agravar, ela vai para uma UTI. Só que o seguinte, o fato dela já ter tido ter capacidade de ler o diagnóstico com informações, ela foi para a enfermaria, da enfermaria para a UTI. Nesse caso, o óbito só chega a 8 a 9%. Agora, uma pessoa que não tem informação nenhuma, ela contrai o Covid, um monte de problema grave, sérios acontecendo, ela chega agravada já na UTI e o óbito chega a 40%. Ou seja, nesse caso, informação
e a falta dela define vida e morte. Vamos a outro caso. A gente viu, e tem grupos de médicos e enfermeiros, né, que são das favelas que vai. O enfermeiro contou para nós, a última é que ele desceu do ônibus, indo para um hospital de campanha em Fortaleza, e viu uma mulher e um homem que estava com Covid. Todos os sintomas, o enfermeiro já viu na hora, né? As reclamações, as tosses, as dores e tal. E desceram os três juntos, eles iam na frente e a pessoa perguntou se queria ajuda, o cara disse não, ele vem andando e o casal veio atrás. E viu uma confusão entre a esposa e o marido. A esposa querendo levar o marido para o hospital, ele não queria ir porque ele recebeu uma mensagem no WhatsApp de que naquele hospital as pessoas estavam injetando um monte de doença nele para matá-lo e botava na conta do Covid para dizer que a culpa era do presidente. Isso aconteceu, gente? Ele não foi para o hospital. Isso aconteceu com ele morreu. Sem ter ido lá para o hospital que estavam dizendo que ele ia morrer lá. Então, isso é muito sério que nós estamos vendo no Brasil e vocês estão no curso de comunicação, é preciso ter muita responsabilidade porque vai... durante a Covid, a credibilidade com a comunicação oficial aumentou. Estava baixíssima, mas aumentou devido à quantidade de informação. Então, é preciso não deixar sair da pauta que a informação conferida, a informação ali, né, aferida na prática, principalmente no momento que querem negar a imprensa trabalhar, né, ter uma imprensa que possa comunicar com a essência do que era para ser a imprensa, que era como a comunicação social de interesse da sociedade, está sendo, né, delimitada, está sendo perseguida. Inclusive, parte desse monstro que a persegue, ela também, os veículos ajudaram a construir. Né? Então, assim, é um engarrafamento, é um processo, uma encruzilhada que a gente vai ter muito grande, porque a desinformação já era para ter sido encarada como crime hediondo, já que matam pessoas, seja com desinformando ou mentindo sobre um tema ou uma pessoa ou destruindo reputações. Já deveria ter ser encarado como uma coisa muito séria. Inclusive, falando nessa seriedade, a gente pôde observar casos ontem, né? Matérias de servidores da prefeitura que foram muito sério aquilo. Sendo aquilo contratados, é muito sério, cara. Seríssimo, para barrar jornalistas, impedir de fazer o seu trabalho e de levar informação para as pessoas, mesmo com o Brasil já tendo mais de 120 mil mortos em função da Covid-19. Qual é a sensação que isso daí te gera ao ver esse tipo de ação e como é que a gente pode combater isso? Eu lembro do Bertoldo Brecht. Estão levando jornalista, mas eu não sou não jornalista, né? Isso é muito sério. Daqui a pouco, o que vai acontecer? Vai lá um povo de favela reclamar para o secretário de saúde que o posto de saúde não presta, que a UPA tem problema. O cara vai descer a porrada também e mandar embora, cara. Daqui a pouco vai os professores, as mães, os alunos reclamar que a educação está ruim. Vão descer a porrada também. É porque, quando a gente foi entrar nesse rolo que o Brasil entrou hoje, a gente achava que era só o PT e o Lula que ia entrar na porrada. Está aí agora, tá todo mundo, a porrada está generalizada. Soltaram um cachorro faminto que morde todo mundo. Inclusive, quem criou, alimentou e ensinou esse cachorro a morder. Esse cachorro está descontrolado. E agora tem que juntar todo mundo para botar o cachorro no cercadinho dele de novo. Construir outros valores para esse cachorro ou delimitar a ação desse cachorro, porque ele está descontrolado, está mordendo todo mundo. Zezé, tu comentou antes, quero voltar no gancho sobre a representatividade, que a gente tem várias pessoas, que a gente tem várias pessoas negras em, como é que eu posso dizer, em alta, como estrelas de esporte, estrelas de cinema e etc. Mas muitas vezes as pessoas fecham o olho para o resto. Tu vê isso como um fator que dificulta o combate no racismo no Brasil, as pessoas exaltarem pessoas negras que estão, como é que eu posso dizer, estrelas, vou usar essa palavra, e fecharem o olho para aquela pessoa que está lá na favela buscando oportunidade? Acho que as coisas são complementares, né? Eu sou contra a monocultura do pensamento. Acho que tem que ter várias ações, vale todos os movimentos que vão enfrentar o racismo, inclusive de pessoas que nem negras são. Até porque o racismo não é um problema dos pretos. Não foi os pretos que criaram o racismo, né? Então, é um problema da sociedade brasileira. E eu vejo que o que acontece muitas vezes é que a gente deveria era conectar pretos que são famosos, que inspiram, que têm visibilidade, legitimidade e transitam
Só interrupção, quando interrompe assim, alguém que liga. Eu acho que a gente deveria ter a sabedoria de conectar essa galera e trazê-la para uma agenda pública maior, que ela pudesse entender, mas sem sacrificá-la. Vamos pegar um exemplo. Você viu aquele ginasta, o Ângelo? Foi denunciado que tinha um racismo. Tá lá os caras que cometeram racismo com ele, como campeão, como os meninos bons, e continuam no clube. Ele está treinando no quintal de casa, passou por depressão e foi expulso do clube. Então, não é fácil naquele ambiente, sozinho, mesmo famoso, ele ter que encarar o racismo. Tem mulheres pretas, por exemplo, que não pode falar certas coisas porque o contrato dela com a marca de roupa, de produto de cabelo, de batom, ou seja, sei lá, o negócio que ela trabalha não permite ela fazer isso. Se ela fizer, ela vai se expor. Isso quebra o contrato. A cláusula contratual se quebra. Percebe? Então, tem que ter um entendimento de que onde os pretos estiverem, o que seria mais legal não era contrapor um preto ao outro, mas conectá-los. Tem que se conectar. Quando trouxeram nós, nossos antepassados da África, separou todo mundo. Temos que se reconectar todo mundo de novo, gente. Wakanda não é só um filme. Pantera Negra não pode ser só um filme. Bota isso na cabeça. Falando ainda um pouquinho sobre representatividade, Zezé, em várias entrevistas tu já comentou e se pronunciou que o jovem, ele não nasce negro no Brasil, e sim ele se descobre. E, inclusive, um desses fatores que fez com que tu se descobrisse um jovem negro foi o hip-hop, o rap. E ao mesmo tempo que esses fatores, esses gêneros musicais, eles contribuem para essa descoberta identitária do jovem negro, muitas pessoas ainda banalizam, né? Marginalizam esses gêneros musicais. Não só esses gêneros, mas eu acredito que a arte no geral. Eu queria saber, em comparação à época quando tu se descobriu um jovem negro, aos dias de hoje, como que tu vê o espaço que a arte, e quando eu digo arte, eu quero dizer música, artes visuais, arte escrita, no geral, a arte num sentido amplo, como que tu vê esse espaço da arte hoje em dia no nosso país? Só pensar o que seria de nós sem a arte na pandemia, né, cara? Imagina, sem o cinema, sem a música, sem o teatro, sem a literatura. Estava acabado, né? Ia morrer, enlouquecer, se jogar da janela. Eu acho que tem importância enorme. No caso da identidade racial, a gente já avançou muito. Só do tempo que a gente não podia nem ter o cabelo grande, tinha que raspar. Eu descobri que eu era preto com 16 anos, então quando você descobre, muitas vezes não é uma descoberta boa, porque inevitavelmente você descobre e volta uma roda, aí começa a aparecer os vários filmezinhos em que você nunca foi escolhido para ser o cara da festa junina, na festa ninguém queria dançar com você, dificuldade de arrumar relacionamento, as privações de deixar você ter as roupas que a galera achava legal, não tinha dinheiro para ir para os lugares bons, né, que todo mundo queria ir para o rolê. Então você começa a fazer uma análise, é como o Malcolm X fala, o terceiro olho. Começa a ver as coisas numa outra dimensão. E isso, às vezes, é doloroso ver isso. Eu entendi. Hoje eu entendo que muitos pretos da época não queriam saber disso, que era muito doloroso esse lado, né, cara? Muito, assim, de abandono do pai, que a maioria das mães, as mulheres pretas que têm filho, os caras abandonam. Então, os filhos ficam sem referência, sem ter quem ouvir, cara. E aí isso reflete na escola, que você já vira um cara estranho na escola. Aí vai refletindo na sua vida, aí você já começa a não ter acesso à educação e começa a quebrar. Aí vai quebrando tudo. Você é um eterno condutor de mágoas e violações que lhe impuseram, que você tem que superar tudo isso, você tem que ficar de boa para poder equilibrar. Você fica neurótico também, achando que quando você olha o racismo está lá e você não consegue viver, tem que combater o racismo toda hora e vira neurótico. Então, até esse equilíbrio emocional é cobrado para nós. É um negócio de doido. E alguns não conseguem encarar. Uns vão para o alcoolismo, para a droga, vão para o crime. É um negócio doideira. Zezé, falando um pouquinho sobre o jornalismo. O jornalismo local, ele tem feito o pessoal da favela falar sobre a favela, né? Coisa que isso não acontece sempre, porque geralmente uma pessoa de fora que está falando das vivências das pessoas da favela. Como que você vê esse crescimento dos veículos próprios, dos veículos mais comunitários da favela? E a importância disso? Internet, né? A internet ela está conseguindo democratizar muitas possibilidades de a gente intervir.
E é importante a gente refletir sobre isso, porque se não é internet, você imagina, por exemplo, violência policial agora. Se não é internet, como é que ia fazer? Celular. Jornalismo comunitário feito, voz da favela, voz da comunidade, vários canais aí, né? Os canais pretos, Alma Preta, Notícia Preta, Biela 10, tudo isso é uma produção jornalística com outro olhar, isso garante diversidade. E para a gente ter senso crítico, tem que ter diversidade. Senso crítico não é o catecismo, não é alguém lhe levar para um aceito de um pensamento único. Senso crítico é lhe oferecer uma possibilidade de leitura do mesmo tema e você, a partir dali, tirar a sua opinião. Lógico, não estou falando de negacionismo. Negacionismo, para mim, é mentira, não é opinião, que é outro problema da comunicação hoje. Legitimamos negacionismo com opinião, né? Isso não, estou falando de opinião, com base, com estudo, com dados. Isso é opinião. Mesmo que seja divergente, é uma opinião estudada, a pessoa tem um conceito, está, né, defendendo uma tese. Mas essa comunicação está sendo fundamental para a gente, inclusive, bombar até nosso negócio, nossos artistas, nossa rede. Nós estamos agora uma rede chamada Black Black, que é uma rede indicada para negros e negras. Nosso álbum de família, para falar de afrofuturismo, de moda, de alegria. Até porque o negro não faz só morrer e ser preso e sofrer, né? O negro faz milhares de outras coisas. Então, Black Black é essa rede social lá que é voltada para isso. Então, estamos construindo nossos espaços. Está legal, está muito bacana. Daqui a pouco a gente consegue fazer a diversidade ser algo que não seja bom só na cozinha, no futebol e na música. Nós estamos indo para a última pergunta, porque o tempo está apertado. Então, Zezé, na tua opinião, qual é a reforma necessária no contexto atual em que vivemos para melhorar a segurança pública, sendo que nós estamos em uma sociedade, como tu fala, em que os policiais mais matam, mas também mais morrem? Eu acho que nós estamos numa época dura, porque a maioria da população caminha para querer trocar a democracia por lei e ordem. Você está deixando de acreditar nas coisas. E quando deixa de acreditar, vira justiça com as próprias mãos. E aí é arriscado, porque esse sentimento ele vai do cara do prego do Playboy até o cara da favela que quer matar os moleques que estão roubando na parada do ônibus. Então, isso é muito ruim para o Brasil. E quanto mais as políticas de proteção social, o Estado se ausenta nas políticas públicas, mais esse sentimento de abandono e a necessidade de se proteger, se armar e fazer o justiçamento, a lei, a ordem, ele cresce. Então, acho que a grande reforma, o Brasil precisa aproveitar o Covid, sentar agora, fazer todos os seus exames aí, para ver se dá negativo e desarme essas bombas que estão criadas aí, desigualdade social, racismo como estruturante dessa desigualdade, né? A morte de mulher e feminicídio no Brasil, bombando violência contra as mulheres, principalmente proteger sua juventude, né, cara? Quando você tem um país, a cada 23 minutos um jovem negro morre, o país está matando o seu próprio futuro, o país está matando o futuro. E a morte, quando vira um discurso político, é a violência, o palanque, aí nós estamos indo para um caminho que muitas vezes é sem volta e às vezes isso incentiva a violência, serão os próximos que vão para a mira dela também. A gente já viu isso com rede na história. Então, o Brasil tinha uma oportunidade de pactuar agora uma plataforma de emergência para, nesse momento, né, cara, valorizar e botar no foco mais de 100 milhões de pessoas que estão precisando de ajuda urgente em questões emergenciais, e aí deixar um pouco, assim, o Brasil está meio contaminado, todo mundo querendo ser o líder, o salvador da pátria e tal. Nesse momento, nós não precisamos de salvador da pátria, nós precisamos de um projeto que traga de volta a fé, a esperança, e que a gente possa conviver em coletividade para superar essas dificuldades que o Brasil apresenta há mais de 500 anos. Bom, muito obrigado por todos que acompanharam esse episódio até aqui. Novamente, eu gostaria de pedir desculpas pelos problemas técnicos que nós tivemos. Infelizmente, fomos problemas no áudio do Felipe Conte, nosso colega aí, não conseguiu fazer suas perguntas, infelizmente não conseguiu ser ouvido pela live. Pedimos desculpas por isso. E, bom, Zezé, nós vamos ficando por aqui. Infelizmente, foi um papo muito importante, muito interessante, muito bacana, mas, infelizmente, a gente tem que estipular esse limite de tempo. Então, vou deixar tu se despedir aí, tu falar o que mais tu gostaria de falar pro pessoal. Eu queria só agradecer o convite, Fábio, e todo o pessoal aí da FAMEX. A gente tem história longa de relação. Eu fico feliz de estar conversando com o pessoal da comunicação, porque serão pessoas fundamentais, porque nós temos muitas ideias, muita coisa bacana, mas a gente não encontrou uma forma de comunicar no momento em que a mentira reina como verdade, em que o negacionismo reina como opinião
e que o pensar livre está ameaçado. Então, a galera que trabalha com comunicação tem uma função de poder produzir uma comunicação que gere senso crítico, que agregue e que aponte para outra vibe. Essa vibe do ódio aí e tal, essa onda, ela naufraga, ela é movediça, e nós que estamos em outra vibe, tem que montar outra sintonia. A comunicação é fundamental, porque tem muita gente falando, tem pouca gente ouvindo. E se comunicar é o ato da gente se entender e produzir acordos em comum. Comunicação para tudo. Espero que a gente consiga, e vocês são responsáveis por isso. E obrigado pelo convite. Sempre precisar, ó. Estamos no corre aí, na rua, para todo canto, mas a gente dá uma paradinha e troca ideia. Valeu. Pode deixar. Certamente a gente vai te dar um toque se a gente precisar de mais alguma coisa, realmente. O Fabiano até comentou aqui, parceiro, valeu por tudo. Mais uma vez, abração e até logo. Mas, infelizmente, é isso. Esse é o nosso tempo. Muito obrigado de novo, Zezé, por ter tido esse momento para nós. Muito obrigado a você da audiência que nos acompanhou até aqui. E esse foi o primeiro episódio da segunda temporada Sem Estúdio. Semana que vem, terça-feira, às 16 horas, a gente conta com a presença do Ailton Krenak. Ele é uma das maiores lideranças do movimento indígena aqui no Brasil. Então, muito obrigado e boa noite a todos. Valeu. Tchau, tchau.